Olá pessoal, tudo bem? Se existe uma área que afeta a igreja e causa muito escândalo, é a área sexual. E esse tipo de escândalo está se tornando algo frequente em nossos dias atuais. Algumas pessoas seguem alguns líderes religiosos, e infelizmente, devido ao testemunho dessas pessoas, alguns fiéis acabam se afastando da igreja. E recentemente saiu uma notícia que diz o seguinte: Papa Francisco repudia abusos sexuais na França. Já imaginou isso? Você que é católico ou católica, você leva seu filho e sua filha para a missa e deixa lá na responsabilidade dos líderes daquela igreja. E depois de um tempo, você descobre que os seus filhos foram abusados. A igreja não pode fechar os seus olhos diante dessas coisas. Abuso sexual contra crianças. Isso é totalmente repugnante. E segundo esse noticiário, isso foi feito de acordo com uma investigação policial. E sabe o que é mais impressionante? É que esses abusos aconteceram desde 1950 pela Igreja Francesa Católica. Então, então, imagina só o tanto de abusos que aconteceram antes de 1950 que ainda não foram descobertos. Isso é um grande perigo. Olha só, agora você mãe, você pai, não pode deixar o seu filho nem na igreja mais. Não pode mais, que agora alguns líderes estão abusando dos seus filhos. Agora você vai ficar em choque. Sabe de quantas pessoas foram abusadas no decorrer da história de 1950 até 2020 que foi descoberto pela polícia? Cerca de 300 mil pessoas. E essas pessoas estão incluídas muitas crianças, e não era apenas os padres que abusavam dessas crianças. As freiras também faziam isso. Desde 1950, esses abusos estavam acontecendo, e a Igreja Católica ficou em silêncio. Isso não pode essas pessoas que cometeram esses atos contra essas crianças devem ser excomungadas de seu cargo. Isso deve ser feito o mais rápido possível e essas pessoas devem pagar por isso. Agora, a igreja católica vai encobrir esses padres? Vai passar a mão na cabeça desses líderes religiosos? Não é assim que funciona. Essas pessoas devem pagar devem sofrer as consequências criminalmente. Se você cometeu um crime, a igreja deve perdoar sim. Porém, isso não isenta das consequências. Se um padre ou um pastor evangélico abusou de alguma criança, essa pessoa deve ser presa. E nós devemos parar com o fanatismo religioso. Recentemente, uma mulher entrou em contato comigo e disse o seguinte: "Eu sou da Igreja Católica porque pelo menos na igreja que eu frequento não tem esses escândalos que acontecem na igreja evangélica." Nós sabemos muito bem que essa mensagem que essa mulher enviou para mim não é verdadeira. Sabe por quê? Porque nós somos pecadores, somos pessoas falhas e isso vai acontecer tanto na Igreja Católica como na Igreja Evangélica. Recentemente, João de Deus, que era um homem espírita, ele abusava de mulheres. Na Igreja Católica, nós podemos ver aqui também que durante 70 anos, muitos padres abusaram de crianças e isso acontece. Também na Igreja Evangélica, muitos pastores estão presos por causa de pedofilia ou por causa de abuso sexual contra menores. Isso acontece em todos os lugares que você imagina. Então devemos tomar cuidado com a religiosidade. Então devemos parar com isso, de achar que a igreja, a denominação que eu frequento nunca vai entrar em algum tipo de escândalo. Isso vai acontecer com todas as denominações ou instituições religiosas, seja uma igreja católica ou uma igreja evangélica. Os homens que estão ali, responsáveis por essa denominação, eles são falhos. Vão cair um dia. Porém, devemos tomar muito cuidado de não deixar que esses testemunhos venham afetar a nossa vida espiritual. Olhe para Cristo. Olhe para a cruz. Não tenha como testemunho padres ou pastores. Tenha como testemunho Jesus Cristo de Nazaré. Uma outra coisa que me chamou a atenção é que, segundo o inquérito da polícia francesa, as freiras usavam um crucifixo e colocavam na vagina das crianças e abusavam delas. E a Igreja Católica não pode fechar os seus olhos diante dessas coisas. Essas freiras devem ser presas, devem ser excomungadas das suas posições eclesiásticas. Isso não pode acontecer mais. A Igreja deve parar de passar a mão na cabeça desses padres dessas freiras ou desses pastores ou desses evangelistas, isso não pode acontecer mais. Se um pastor abusou de uma criança, se um padre abusou de uma criança, essas pessoas devem ser excomungadas da igreja e nunca mais exercer a sua função ministerial. Isso não pode acontecer mais. E algumas pessoas foram depor na polícia e disseram que tudo aquilo que a polícia disse aconteceu realmente. Será que uma indenização vai ajudar essas pessoas? E a parte psicológica dessas pessoas? E agora, o que nós fazemos? Será que pagar um valor vai ajudar? Vai acabar com todos esses problemas? Creio que não. A Igreja Católica deve mudar a sua postura de como tratar os padres que abusam de crianças. Desde o século XVI em diante, essas coisas estão acontecendo e a Igreja Católica está praticamente passando a mão na cabeça dos padres e fingindo que nada aconteceu. E sabe o que é mais interessante? É que alguns católicos dizem assim: "Olha só, eu não sou evangélico porque vocês ficam pedindo dinheiro na igreja ou olha só esse pastor abusando sexualmente de crianças. Por isso que eu não frequento uma igreja evangélica, mas a igreja católica tá do mesmo jeito." Mas eu não estou afirmando que todos os padres ou todos os pastores abusam de crianças. Longe disso, não é isso que eu quero afirmar. Existem os servos de Deus que servem a Ele de uma forma genuína e que não fazem essas coisas abomináveis. Porém, existem pastores e padres que abusam de crianças e a igreja passa a mão na cabeça dessas pessoas. Como se nada tivesse acontecido. Porém, essas pessoas devem pagar por tudo aquilo que elas estão fazendo aos pequeninos. E Jesus fez uma exortação sobre aqueles que fazem mal contra as crianças: se alguém fizer tropeçar um destes pequeninos que creem em mim, melhor lhe seria amarrar uma pedra de moinho no pescoço e se afogar nas profundezas do mar. Vocês entenderam a gravidade da exortação de Jesus Cristo? Você já viu como que é uma pedra de moinho? Olha só como que é uma pedra de moinho. Já imaginou colocar uma corda, amarrar em seu pescoço e se jogar no mar com uma pedra como esta? Então, é isso que Jesus ordena para aquelas pessoas que fizerem algum mal contra uma dessas crianças que creem nele. Então, não devemos fechar os nossos olhos diante dessas coisas. A igreja, seja católica ou evangélica, não pode mais passar a mão na cabeça desses líderes religiosos. Deve sim denunciar as autoridades. E essas pessoas que cometeram esses crimes brutais contra crianças devem ser presas. Sabe o que vai acontecer daqui uns anos? a Igreja Católica vai esquecer desses crimes e vai simplesmente passar a mão novamente na cabeça desses padres. E você que é cristão tenha como testemunho de vida Jesus Cristo e não pastores ou padres. Essas pessoas são falhas e a qualquer momento vão cair. Então tenha como testemunho de vida Jesus Cristo. O Filho de Deus. Muito obrigado por assistir esse vídeo até o final. E se você gostou, não se esqueça, se inscreva no canal, ative as notificações e também deixe seu like para fortalecer o nosso projeto aqui no YouTube. E que Deus o abençoe. Em nome de Jesus, amém.